Doideira é aí, ó. O cara atropelou a fogueira. Caraca, velho. Vai queimar o bagulho. Vai, mano, vai. O bagulho já tá pegando. Porra, vai chutando ali, ó. Alguém chuta ali, ó. Acho que o besouro ali, ó. A pedra. O besouro até pegar a água e jogar embaixo ali, tá ligado? Fica chutando a pedra, segurando. Vai. Tem que segurar a pedra, porra. Olha, ó. Devagarzinho, que tem na manha. Ei, olha. Vai. Olha. Do outro lado. Ei, vai. Olha o pé, pô. Vai, caralho, vai. Vai. Vai agarrar no chão, vai de novo, devagarzinho na manha. Vai. Senta aí em cima. Empurra. Todo mundo senta em cima. Senta em cima. Vai, cara, senta em cima do capô. Senta em cima do capô. Senta. Vai, senta em cima do capô, caralho. Empurra, porra. Empurra. Vai pensar que tá fazendo o que aí, cara? É pra empurrar, caralho, empurrar. Tá aqui pra trás, ó. 1, 2, 3, vai. Vai. Empurra. Vai. Vai, porra. Porra. Calma. Pra puxar, velho. Pior do caralho, velho. Pega. Era bom se arrumasse água, tá ligado? Pra jogar embaixo. Fogueira, porra, joga água na moral. É, pô.